Boa noite a todos do Marcou no Esporte. Hoje foi um dia bonito na capital, a máxima chegou a 22, 23 graus, até 24 chegou na capital, e no estado tivemos 27,7 em Joinville. A mínima está sendo aqui no Morro da Igreja com 4,8, mas nós já estamos com 5, 6 graus aqui na Serra, logo, logo vai ser superado. Aqui na Climaterra está 8 graus agora, na cidade está entre 7 e 8. E a noite cai. Vocês também, vocês já estão com 16, 17 graus agora e deve chegar perto de 10 ali pelo final da noite. Sábado e domingo, como pode ver aqui, ó, imagem satélite, vamos até ampliar um pouquinho. Tem alguma nebulosidade ainda pegando aqui a região da capital, mas aos poucos está indo embora, está se deslocando para o oceano. Boa parte do estado está com o tempo aí limpo, quase limpo, trazendo o quê? Indicativo de uma madrugada fria. Na capital, boa parte da cidade vai ficar entre 7 e 10 graus. Alguns pontos da ilha, da Grande Florianópolis, podem chegar entre 5 e 7 graus de mínimo, até um pouco menos. Na região serrana, um pouco mais baixo. Aqui em São Joaquim, como dá para ver a imagem, final de tarde, com tempo já limpando algumas nuvens e já começando a limpar. Temperatura nesse momento na cidade entre 7 e 8 graus. E a tendência é que a gente mantenha a temperatura baixa. E a perspectiva é que a gente tenha condições de tempo bom no domingo e segunda também, tudo com céu limpo, quase limpo. Frio de manhã, ameno à tarde e mar agitado. Tudo sinaliza que semana que vem vai ser uma semana bem fria. Essas informações também estão no canal do Tempo, Peter Scheuer, Ronaldo Coutinho no YouTube, para todo o Brasil, tem bastante detalhes lá. Da Climaterra para o Marcou no Esporte, Ronaldo Coutinho.